1. Sonetos desmedidos. Soneto ao cavaleiro da triste figura. És triste, cavaleiro da tristíssima figura. Teus olhos estão embrenhados em presságios e devaneios, nos sonhos mais diversos, na amargura, em que escondes, por certo, prisões, naufrágios. Sei que enfrentas a morte e o ideal esquecido, que permanece rijo. Tu és ao mesmo tempo o tempo. A luta vã e imemorial do sonho na realidade. És vencido. Na noite travestida, às pás do infindo moinho de vento. E se acaso te escondes em tantos outros que desafiam séculos, de tiranias obtusas, no sangue, nas formas que invertes, o lado da lua, o torpor dos olhares tétricos. São lamentos que ousam não mover, moinhos inertes. Tua lança para tão além da Espanha, dos olhares tão céticos. Quem serão os reis e a liberdade do ideal que divertes? Soneto da hora quase final. Virás assim, senhora, uma certa noite, quando estiver mais cheio de projetos, de vontades e pensamentos, de revolução e açoite, quando não me contiver de desventuras e desejos. Tu virás, com teu beijo frio, tua voz rouca, e me tocarás apenas com tua boca de lua. Nos papéis avulsos, poemas sobre a louca de Espanha ou outra sifilítica meretriz, nua. Por saber que virás, deixarei a porta aberta. Sejas bem-vinda, criatura. Sejas bem-vinda, incerta. Adentrarás forte, tranquila e nostálgica. Então romperás o silêncio, grito enternecido, o corpo, de quem antes foi palavra, reteso porto. E agora não é mais que um verso, na noite cáustica. Soneto tão inconstante. Eu que sou todo, menos rei, menos mouro, um quebranto que passas e que fartas, e que pouco escureço, em noites e cartas, que próprio sou enfeite e agouro. Na falta, sentida a falta, sou engenho. A presença não, tola sombra de clemência. Como ato e agonia, carne e ausência, como a fome e a certeza do que não tenho. Eu, por muito escravo, preso em falso, um degrau, uma tela, uma cisma amena, menor mulher de falsa algema. E em mãos de tão desgraças o encalço, rimas de incoerência, míngua e excesso, que em sombras de desdém aturas no que cesso. Soneto de infância. O país adormece, tudo se faz escuro. Entre correntes e escombros, o menino desperta, acuado sem saber onde, cercado por muro, e em toda a parte uma tristeza, abstrata e incerta. O menino inventa o dia, as horas, e inseguro, traça na folha tímidas rimas, compõe, disseca. Nas sombras os sonhos, verso mais duro, e segue em país adormecido, com a porta aberta. Nas venezianas o resto de ar, paisagem. No rosto do menino, o soneto que não se faz, a dureza das noites mais frias e a imagem. De um lugar além, palavra distante, o punhal que corta não o corpo, mas a alma. Na cicatriz e inerte, o menino adormece, confiante. Soneto à cidade de São Paulo. Tens um santo no nome, e quem te vela? Em tuas ruas, italianos, ateus, japoneses, escondem a cara no odor parco, nas vezes mais raras do olhar para o lado, para a cela. À luz da neblina que te encobres, ó cidade sem nenhum lirismo, frio. Corpo em movimento, olhos atentos, crio, num andar este poema estranho que em ti foges. Tua prece, meu torpor,
esta invalidez. És o gosto avesso, azedo, do cinza, do chumbo, na minha boca cada vez mais sem cor nem tez. Aqui em teu colo, o granito de meu túmulo esquecido. Por ti, São Paulo, não a Londres desmedida darei meu rancor, minha pálida revolta, meu pressentimento terno e vencido. Soneto à louca de Espanha. Como louca de Espanha blasfemavas aos deuses, aos sóis, deusa Anã. Na treva desafiavas noites e amavas. Onde estão meus olhos, estrela da manhã? Indagavas portos, ancoravas frias embarcações e saltavas em graça, num primeiro aceno, de suspiros e mistérios e fartas canções. Onde estão meus filhos, estrela de Aveno? E longe a carne da máscara tão nua, encenavas um canto, uma prece, um rastro, o apelo para os olhos, para a lua. Ao mar emprestavas o medo escuso, um torpe verso, uma lei de enclaustro. Onde estão meus laços, estrela do escuro? Soneto das embarcações. São mares de mim, bravios e remotos, em que nenhuma embarcação resta, em que caem portos, desmoronam naus, de fúrias e constelações, perdidas guias. E em cais não se ancoram, em nós soltos, de tempestades e atrozes símbolos, de carnes e sal, que em bocas são água, que no corpo é falsa sombra de espera. Turvam-se bússolas, perdem a proa, e singelas facas que desatam conversa, cortam a carne, atira-se ao fundo. Os mares de mim são profundos. Escondem dragões e cavernas, de escureza perene, servil, de almas torpes e vícios. Soneto do menor amor. Quando te vi, eras duas, e não uma. Eras nua na nudez mais completa, mas de outro fardo, noite e pluma, eras nunca, de instantes e repleta. Uma trança, duas carnes. Quantas bocas? Quando te vi, não os olhos, eras terra. E em tanto náufrago de mar e de outras ondas turvas, partilhávamos sóis e treva. Como em fúria, amei-te entre os dentes. Esqueci datas, desprezei cursos, rompi degredos, assassinei entes. Tão preso à liberdade, tão livre aos muros, sem saber que possuía uma, não outra. Transcrevi na face a noite e os versos mais duros. 2. Aprendizagem cinza. As feras. A cela, a sala de estar, de aula, as grades, o dever, pensamento, simetria, todas as prisões, palavras, toda a repressão. Um homem ruge voraz. Há espaço entre os ferros. Respira-se. O grito da TV ligada desce à liberdade, fiapo de luz entre as frestas. A golpes de martelo. E a cada golpe do martelo eu me disperso. E a cada golpe do martelo eu me despeço. E a cada golpe do martelo eu me dispo. E a cada golpe do martelo eu me diz. E a cada golpe do martelo eu me dê. E a cada golpe do martelo eu me. E a cada golpe do martelo eu. E a cada golpe do martelo. E a cada golpe do Marte. E a cada golpe do mar. E a cada golpe do. E a cada golpe. E a cada gol. E a cada. E a cá. E a.
poema para a minha morte. Senhora, abreviarás a madrugada, e em meu corpo o nada, uma tristeza que se esqueceu. Virás assim, nua, numa nudez pálida, nenhuma carta, nenhuma explicação, apenas o nada. Senhora, me procurarás, sei, quando eu menos esperar, estarás, em frente ao espelho, sem retoques, nem maquiagem. Nenhum não, nenhuma rusga, nenhuma elegia. Apenas tu, senhora, sem aparência, nem nostalgia. São Paulo. Edifícios, mares de porvir, entre antenas e selvas, a lírica forma de um dorso nu. Corpos de pedra e vidraça. Na tela, um pivete que salta e assalta o olhar da moça, do Trianon. Despedaçam-se as formas, os planos, cartesianos ou não. A estrangeira, o bêbado, o homem quase sério, mas descabido. No esgoto, um bocejo matinal. No corpo, um desprazer assexuado. A morte incompatível de Orfeu e Eurídice. Ah, São Paulo, das almas revolucionárias de 22, dos padres que ainda catequizam no pátio do colégio os índios virtuais, das sombras mortas da revolução que descem o vale e se refugiam no viaduto. São tantos. Do chá amargo ao café temperado e semipuro, do beijo de hortelã à moça de olhar simbolista, sem compasso, sem esquadro, sem tempero. Do corpo exposto à mais-valia, à dor nossa de cada dia. São Paulo. São. Plural. Terceira pessoa. O homem de papel. Então se acaba assim um homem? Num segundo já não existe mais? O que fez, o que não fez, à tarde, o que faria, o que desejaria ainda. Ponto final. Vira-se a página. O homem é passado. Passou. Recorte de recortes. O livro fechado, esquecido. Mera ilusão, a noite. Empoeirada em instantes, as revoltas, reviravoltas, o sofrimento, a chama. Sequer o adeus reservado. Apaga-se. A teia. Aranha. Tecendo, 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 a teia. O formalismo brasileiro. Manuel Bandeira toma chá e desce a rua do ouvidor, cedo. Escuta o gasal que fiz, darling, em louvor de Afis. Manuel Bandeira toma chá e desce a rua do ouvidor, tarde. O céu parece de algodão, o dia morre, choveu tanto. Manuel Bandeira toma chá e desce a rua do ouvidor, noite. Estar com você, estar, ter estado, que é tempo passado. Manuel Bandeira toma chá e desce a rua do ouvidor, calmamente. O formalismo russo. Mayakovsky olha da janela. A Revolução Russa de neve. Trata de se esquentar à lareira. Cobre os pés. Escreve sobre abismos. Meio escreve, meio se diverte. Mayakovsky morreria, como a Revolução Russa de neve. Restos. Tédio e versos apenas. A noite cobriu tudo. Só restou esse poema. Aprendizagem cinza. Aquele gosto, aquele desgosto, nas entrelinhas, um pássaro azul, como pedra num túmulo. Descende de luas e corvos. Recentemente revi parentes, e tive dores e náuseas. Feito verso, sem métrica nem estilo. Trágico. Entre os escombros de um mar, ou o dia de cavalo, as pedras costuradas, o sangue de um habitual gesto, de educação e franqueza.
o beijo ácido com gosto de fuligem, a faca cega cética e as memórias distorcidas, como um templo. A valsa dos mortos. As nuvens cinzas passam, a tarde é comovida, consumida. São Paulo, Mário de Andrade e suas avenidas. A morte é um anúncio na TV. 2 homens de bigode e paletós conversam na tarde. Chove. São Paulo. Comoções aparentes. O vazio do Trianon à Praça Clóvis. Vazio absoluto. Nem todos os subúrbios, todas as misérias pedintes preencherão tal vazio absoluto. Do projeto interminável, os escombros de uma noite, de um dia que não se fez, esquecido na memória ou na ladeira da saudade. Certo. Anjo apócrifo. Fragilidade, extrema, concordância. Uma palavra, um instante imprescindível. Desprezo, frívolo, intenso. Transcrito, descrito. Uma fome, uma rua que se consome. Exterminado, anjo apócrifo. Ópio. Acordo e aflito deparo-me com a treva manhã turva, o corpo cansado, mutilado aos pedaços, a alma entrecortada, farpada em arames. Aquilo que seria ou vir a ser tornou-se ópio, fuligem, respira-se. O que deveria ser verso, música, silêncio, torpor e ausência mútua. Que mal sei o quão negra é essa manhã, esse rastro, o cortejo, que me acompanha sem fim, tarda-me. Nos olhos feitos, arde o cinza, a folia, o carnaval dos dias negros, inválidos, semi-aparentes, metades. Adormeço e aflito deparo-me com um país que já não conheço, esqueço. Abro as janelas, fecho o horizonte. Ai cai a violeta parra. Estranho teu canto, tua voz dissonante, teu falsete, em pranto. Escurece. Cai o dia, escurece, pouco a pouco, nem palavra, nem prece. Atonal. Arestas, farpas, frestas, antenas cortadas dos ossos, fartas luas, estruturas, esrugas, artérias expostas. Validade. Vale a pena viver? A pena? Vale viver? Apenas vá ver, leve, a pena, vi, vá, apenas ver, vale apenas viver? O cavaleiro, os moinhos e companhia. Ó fidalgo Dom Quixote, meu senhor e cavaleiro, diga-me, o rei sabe o tanto que temos feito por ele de todas essas glórias e desilusões? O rei sabe de tudo, meu fiel escudeiro. Não tardará a recompensa que almejas, não tardará. Sancho sorriu. Esboçou uma alegria pueril como há muito não fazia. Mas Dom Quixote não. No fundo ele sabia que toda aquela aventura, todas as desilusões, eram apenas para si mesmo. A recompensa não viria. Não haveria condecorações nem elogios, um fazer poético. Sabia perfeitamente que os moinhos eram apenas moinhos. Sabia que a ilha não existia e que o rei jamais soubera ou saberia da existência deles. Mesmo assim seguiam.
Empunhavam suas lanças com firmeza e galopavam. Ele e seu fiel escudeiro. A tarde caía. Ignorava. Céu azul, pássaro metálico. Céu azul aberto, só o pássaro metálico paira. Logo, atravessa o azul. Recorta o tempo e o céu desmaia. Outono. Perco-me, caem folhas. Ao vento a alma, ao tempo ilusões. Fragmentos 1. A memória dissoluta dos ponteiros frios do tempo e o olhar do cão morrendo. Meia-noite enternecida, meu coração aflito, é o livro que não li. Há asas, algas, almas, no lago mudo em que contemplo a tarde, a brisa, o nada. O mar já não é mais o mar, nem tua casa. Os dias oscilam entre a penumbra e a fresta da porta semicerrada. A rua é apenas partida e não dará em nenhuma avenida. O grito mais ríspido perdeu-se entre a boca e o estômago. Nossos dramas, nossas leis, pouco servem. O ódio, revolução tísica, tornou-se a lembrança desbotada do retrato no porão. Fragmentos 2. De noite e ausente, espanto-me em ser incoerente. Fragmentos 3. De azul infinito, espanto-me ao ver tudo isto. 3. Das distâncias imperfeitas. Ode ao urubu-rei. 1. Urubu-rei, malandro, pousado no nunca. Urubu incerto, perto daqui, pousado no muro. Urubu espanto, adormecido, aguardando as horas, se precipita. Urubu frágil como a tarde. 2. Ou nem tão frágil assim, talvez irreal. És o mesmo que sobrevoou Canudos, outros frontes pelos tempos afora, e que agora aguarda silencioso. 3. Um urubu na tarde apenas. Uma outra pena da ave certa, certeira, rapina. És o agouro no voo, mais leve. A primeira missa. A primeira missa teve diversos índios como testemunhas. Os brancos rezaram, trouxeram crucifixos, batinas e apetrechos, espantaram mosquitos. E os índios atentos não entendiam nada, já estavam à margem. Paisagem desfigurada. O horizonte estilhaçado e o mar desfocado na lente. Não se vê a noite nem a solidão. Juntam-se os cacos da manhã na mente. Psicograma. O poeta finge, a mulher finge. Fingem as palavras. Fingimo-nos todos. Todos fingidos anônimos marchamos.
para o cadafalso do fingimento, onde a corda balança ao gosto do vento, fingido. Psicograma. O poeta finge, a mulher finge, fingem as palavras, fingimos-nos todos. Todos fingidos, anônimos, marchamos para o cadafalso do fingimento, onde a corda balança ao gosto do vento, fingido. Chuva. Riscos na noite, risos de casal. A chuva insiste. O amor. Entre mim e você, a eternidade, numa garrafa de Coca-Cola. Aviso. Aviso. Visível. Viso a. Invisível. Avi. Sou. Aviso. Visível. Viso a. Invisível. Avi. Paisagem. A pena pensa a paisagem, a despensa vazia, ratos, e se diz pensa, repensa a paisagem. E ela é cortante, recorta a pele em estilhaços, cacos, borrões da própria pena. Que pena, os ratos roeram a paisagem. Relógios antigos. Dizem que antigamente, quando morria alguém na casa, paravam os ponteiros do relógio naquela hora, naquele minuto, instante. E assim permaneciam dias, semanas, como guardando intactos o momento crucial. Então uma boa mão mais velha acertava os ponteiros, e o tempo voltava a correr, irrestrito, incondicional. Belos relógios antigos. Não apenas contavam as horas, mas demarcavam o tempo e as existências. Poética 1. Um ou outro risco, na folha em branco, o poema persigo. Semiótica. Aos poucos, eu olho amanhã, com o canto do olho esquerdo. O direito mantenho fechado. E o dia segue estreito, abstrato. Tapa-olho, meia visão. De noite retiro os dois olhos e os ponho num copo. E enxergo toda a escuridão. Cartão postal. Paisagem impressa. Impossível observar o que resta. Testamento. Dou o que tenho. Pensamento, versos, órgãos. A bem da verdade, nada tenho. É tudo do mundo. Estou apenas devolvendo. Golpe. 4 versos, um martelo, o prego, palavra, o golpe, a rima, ou ausência. Versos livres golpeados. Haikai de viagem. Aquela viagem extraviou da bagagem. Luar. Ergue-se a lua, mãos dadas, casais à deriva.
Metafísica. Teus olhos verdes, morena, tua boca e o universo em expansão. Fresta. Mera coincidência. Um fiapo de lua bate no livro de Haikais. Síndrome do pânico. Um gato? Um tiro? Ou estão batendo na porta? Gênesis. No 7º dia, Deus deitou-se na rede, e tudo balançou ao sabor do vento. Nada de novo no front. Eu fugi do front. Fui um covarde. Não tenho causas para morrer. A batalha sangrava, meus companheiros imploravam auxílio, um amparo. Abandonei-os. A guerra não me basta. A batalha é vã. As trincheiras são frias. Covas rasas. Necessito de uma cova mais profunda, que me leve à lua. Meu espectro não usa fardas. Meu soturno e mórbido semblante não tem pátria, não canta hinos, não defende territórios, nem almeja nada. Meu corpo, minha frieza e essa desejável displicência são método e causa. Não exijam de mim nenhuma ciência, nenhum propósito, inexatidão matemática, conceito prático. Não exijam de mim o apreço, o consentimento, o golpe quase fatal, o tiro despretensioso, certeiro ou de misericórdia. Não exijam de mim nada que apresse o tempo, que desconfigure um verso, que denuncie as misérias, as nossas, as dos outros. Que seja ruptura, desavesso, impressões da magreza, de um faquir exposto ao público, em país torto, sem sombra. Não exijam de mim antes a morte, como todos os loucos que desafiaram, que estiveram no campo da batalha, que sangraram e cuspiram tétano pela boca engessada, em cáustica incerteza. Dedico-lhes apenas um verso. Abertura. Ao abrir a janela, a paisagem veio se despedir, bucolicamente. Ilustrações modernas. Sobrevoam aviões em parafuso. Salta da janela a moça, desesperada, e voa, voa, com asas de organdi parafusadas da cabeça às costas. Um outro personagem dos quadrinhos é redesenhado em cores mais vivas. Uma sopa, um pacote de biscoito, o retrato laranja do homem de negócios, o sol estático, organdis no asfalto. Naufrágios. Se a rima é branda, o mar é bravio, e longínquo é o cais. Se o verso é frágil, o lago é hostil, e incerta é a margem. Se as palavras boiam, náufragas, o horizonte reflete um espaço vazio. A profundidade do mar, das palavras em constantes tormentas. Haikai, vapor barato. Lentas horas, só o meu coração evapora. Haikai soturno. Dos versos, um quê de ausência, póstuma fragrância. Exposição. A mesma mera ilusão, janela aberta no escuro. Silhueta de um corpo nu no espelho, mulher tela, movendo-se à penumbra. Atávico semblante, dinâmica, ato pensado, olhar exposto, desejo. A morte
e a disciplina. O fantasma e o menino. Psiu, disse o fantasma ao menino. E o menino sorriu. Haikai das horas. Escurece o tempo, a noite nem conta. Permanecem os ponteiros, no vento. Orbital. O menino abriu o livro. Lá estavam as palavras. Os olhos do menino se abriram, incandescentes. Sol. E tantos outros planetas já gravitavam em torno dele. Anjo louco, barroco, moderno. Quando nasci, eis que me veio o anjo e me olhou sem pressa, com cara de espanto. Não apertou a minha mão, apenas franziu a testa. Limite. A palavra é extensa, risco, riso, criação, recriação, ou mesmo recreação. A palavra é intensa, risco, muda, ação, muta, ação. Ver. Atirou os óculos para longe. Não quis mais enxergar nenhuma ilusão. Lembrar. Quanto à memória, todo o passado escorria ao picotar as antigas fotografias. A lenda da Vitória Régia. A lua refletida no lago. Uma índia vem e com um dedo a conquista, muito antes dos americanos. A morte por um fio. A noite interrompida, o corte, telefone estridente, 3 horas da manhã. O filho chegou? O pai já tomou seu remédio? A mãe está com taquicardia? Traga um copo d'água, pelo amor de Deus. É fato, boa notícia não chega às 3 da manhã. Aos tropeços o coração atende, gélidos, mãos e ouvidos, petrificados. Desculpe, foi engano. A morte resolveu mudar de endereço. UTI. Deixo as dúvidas todas para a arte. A vida imita a rima. Partir. Arrumou as malas, partiu. Nem se despediu dos relógios. O corte, a cena. O corte, a cena. O medo, a palavra. A pena, o poema. A morte, o medo. O corte, a cena. Epitáfio abreviado. Aqui jaz um poeta moderno, e como o espaço é curto, ficou esse haikai modesto. Haikai de encenação. Noite extensa. Num tanque de lua, um grilo se apresenta. Ensaio. Eu, todo fragmentado, não fui feito para versos longos, nem para versos largos. Contradição, cena 1. Bucólica, amanhã se despede. Aparo as arestas da barba rala, dou-me por feito. Na navalha ainda,
um brilho espesso de 40 anos calvos escorridos, lentamente, ralo adentro. O homem e o nada. O homem, o nada. Nada. Tende a nada. O homem. O nada. Nada. Atende. O homem nada. Tende a o nada. O homem. Antipessoal. Eu, primeira pessoa ou terceira, sou muitos. Antipessoal. Sou poucos. Pronome oblíquo. Quase reto, dissimulado. Sem asas. Torto por demais. Velho. Assimétrico. Imprevisto. Epigênese antipessoal, número 83. Nasci entre dois receios. A corda perpendicular, os semblantes calados, serenos. Meu sangue quase virou água. Tísico. Absurdamente magro, recorri aos versos para estender-me. Estou, mesmo que a margem a mesma, terceira do rio, riacho ameno, combalido, ignorado. Existo, mesmo que ameaçado, vento que sopra alheio, o mesmo, destrutível, desprezado. Resisto. A tecelã. Na casa obscura, o relógio entorpecido, todos dormem. No jardim as danias se perpetuam. Nem os antepassados vagam mais pelos cantos. O casarão em ruínas é o retrato indelével da gravura desbotada dos nossos dias. A criança tenta brincar, logo desiste. A mãe, vencida pelo desânimo, tece longos bordados, décadas a fio. O tempo é traçado, oblíquo, intransigente, passional. Epitáfios modernos. Um papel, uma caneta, uma ou outra palavra dispersa. Ausência. Equilibrar-se em versos. Derradeiros epitáfios modernos. Riscos. O poço, a poesia, a palavra. Perfúrios. Extraia. No fundo, um risco. Uma água. Um verso. O ser e o nada. Depois eras a noite, teus olhos, a fome trêmula, e poder-se-ia sentir as sombras, a morte pálida das mãos solitárias. Antes serás a ausência a sós, do fantasma anunciado, calado, o drama intocado que se apresenta, um fantasma frente a outro fantasma. Tarde morta. Pousam os mosquitos sobre a mesa, lentos, bocejam a tarde morta. A aranha e o relógio. A aranha tece sua teia longa, ancestral, primitiva, poética. A aranha se esforça num labor oriental e com calma desafia o frio relógio da parede da sala. Tic-tac, tac-tic. A aranha tece o verdadeiro tempo. Os nadadores. O rio é profundo. Reparo que nele há nadadores mortos. A água escura encobre existência, realidade. Os nadadores mortos nadam, puxam o fôlego, sobrepõem-se ao turvo e às plantas aquáticas. Os nadadores mortos ainda nadam. Poucas sobras sombras. Poucas sobras sombras. Nenhuma rima desajeitada. Deitada ou não. Alinhada, crua, inadvertidamente pousada no chão.
Intersecção. Eu. Intersecção de grupos, direita, esquerda, centro, diálogos, alianças, concessões. Eu. O resultante de tudo, nada. Eu só não pertenço. Hipertenso. Intenso. Me. Eu. Eu só não pertenço. Eu. Criar, recriar, recrear. Crio. Recrio. Transfiro. Transpiro. Refiro. Descrio. Despiro. Desfiro. Mar. Mar. Algo. Saldo. Mar. Alga. Mar. Go. Haikais improváveis. O corpo exposto, folha seca, casco de cobra abandonado. Memórias distorcidas, espelho fragmentado, foto desfocada, apaga. Haikais soturnos. Da noite, um punhado de estrelas. Haikais soturnos. Da noite, um punhado de estrelas e um luar suicida. Dos versos, um quê de ausência, póstuma fragrância. Do tempo, relógio frio que se despede, inconsequente. Haikai displicente. Coração falho, displicente. Faca, corte, palavra. Haikais soturnos 2. Ergue-se a lua, mãos dadas, casais à deriva. Noite extensa, todos se entendem, menos os poetas. Mínima sentença, condenado à morte, por viver apenas. Pessoa, pessoas. Quantas faces traduzidas no espelho. Na noite vês um rosto real, poeta? Ou estilhaços, fragmentos, pedaços partidos, repartidos, do perfeito quebra-cabeça? Poeta, espelhos não bastam para guardar tantas faces. Poética 2. Um poema dá trabalho. Noites a fio, dias a desfiar, toda uma existência, tecida e destecida, noite a noite, dia a dia. Poética 3. Um poema sempre está incompleto, sempre necessita de algo, a mais ou a menos. Um poema nunca está satisfeito. Das distâncias. Versos, reversos, avessos, inversos. Ver, ver, ave. SOS, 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 SOS. Rever os. Ver, ver, ave. SOS, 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 SOS. Inversos, avessos, reversos, versos. Luna de sangre. Antes que me aches velho, dei para martelar meus dias com pregos afiados, nas palmas da noite. Um golpe, 2, 3, 4. A lua está crucificada. Agora já posso colher teu sangue num santo grau. E não precisarei mais cortar os próprios pulsos. Álbum de família.
Agora que as vozes estão mortas, que todas as vozes estão mortas, que cada face já se desfez no espelho e que cada sombra também partiu, talvez me sobre tempo. Talvez me sobre tempo ainda para ouvir à distância aquele murmúrio latente, inconsciente, que ressoa, ecoa pelos cantos da velha casa em ruínas, onde todos aguardam sentados à mesa, nos gestos teatrais, ensaiados, tão cúmplices. Talvez me sobre tempo ainda, quem sabe, para desfiar friamente o longo novelo da mãe à beira do precipício, para compreender inexatos os reflexos desfocados do velho pai, conselhos sempre seguidos às avessas, para fingir o olhar da irmã, a dúvida, o poço, pêndulo parado, cortina fechada, anestesia estancada. E agora que as mesmas vozes já se dissolveram, se perderam na noite sem fim, talvez eu possa enfim ouvi-las, como são, lúdicas, sussurros vivos da imensidão das estrelas. Ao meio. Meio-dia, a vida ao meio, o sol ardendo inteiro. Voo livre. Sem grades ou cortina, a janela aberta. O pássaro vem, verde oliva, e pousa, repousa, na retina. A poeta, para Ana Cristina César. Dizem que esta noite é póstuma, compulsória, em sua fragrância e invento, na armação metálica de desilusão e medo. Nas asas do anjo parafusadas, manchadas de sangue a óleo, apoiadas sobre os ciprestes ou parapeitos. Dizem que esta noite é mórbida, tísica, essência. Nas palavras atadas ao limbo, ao vento. No clamor do sexo, exposto, de chumbo, na prateleira dissolvida, resolvida. Dizem que esta noite uma poeta súbita se atirou de uma centena de métricas, numa cidade longínqua, sem escadas, entre a chuva que caía torpe e os sinais pontuais de trânsito. Um filete de versos ácidos escorria pelo canto de sua gengiva. Qual que era o nome dela? Asas, valas, palavras. Asas, valas, velhas senhoras nubladas, em tom pálido. Nem a morfina as humaniza. Estive ausente séculos e aquele quadro permanece ali, intacto. Ainda mais belo, em frondosos jardins. Íngremes galopes, a sangrar rasteiros, palavras. Asas, valas comuns. Meus olhos são neutros, outros, e não podem decifrar o cinza e sua superfície de nuvem. E não podem ver as rimas do que ainda é fuga, pássaro, ou mesmo mar brando, plana invenção, que se refaz em onda fria. Plano isento, asas planas, as valas descobertas, velhas senhoras, cadáveres expostos, putrefata simetria, ossos partidos, fragmentos tão perfeitos. O homem ao meio. O paletó fechado, jargão de ouro. O homem ao extremo, seus óculos brilham, a imponência e ombros ristes. O paletó alinhado, 2 palmos de cifrões, o homem agora metade. Seus óculos embaçam. Prospectos livres, ombros caídos. A sombra de tudo, obscuro. O paletó então anoitece. O homem metástase espalha. Seus óculos escapam. Ombros calados. Arquitetura do desprezo. Pertenço a dias inúteis, memórias dissolvidas, feitas de tétanos à vista, engessadas bocas, ossos, fuligens, um país em estado de constante putrefação.
Poema obscuro. Cansaço. Olhos negros, escuros, fechados, turvos. Como a noite, como o país. A tarde. A tarde sangra, sangria desatada, corte visceral. A tarde está vermelha e jorra, jugular espessa, exposta, os olhos saltados. A tarde agoniza. A tarde, lentamente. Matadouro de tudo. Matadouro, lento. Desatada sangria. Visceral corte. Simétrico. As entranhas da tarde expostas. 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 Alguma margem. Vi a morte ejetar-se de meus olhos como um golpe. O homem, defunto aos poucos, de si mesmo, é pouco. Tem pouca carne, pouco sonho, quase nenhum ideal. E o corpo e ato impróprio, o corpo precisa ser embalado, precisa ser esquecido, precisa ser recortado, tesoura e papel, para que depois venha a se formar alvo, nuvem, musgo, a se tornar pedra, matéria, sombra, trote e galope, pássaro, onda, azul crepúsculo, arranjo de nada, palavra, margem, limbo.